Policiais militares prenderam três integrantes de uma quadrilha envolvida em um roubo em Ibirá. Vamos acionar a nossa repórter Joyce Cremonese, que traz todos os detalhes desse caso para a gente. Joyce, é com você. Bom dia. Bom dia, Sandro. Ótimo dia para todo mundo que acompanha a gente. Olha, esse roubo, ele aconteceu em um estabelecimento comercial na cidade de Ibirá. Os policiais militares identificaram que um veículo teria sido utilizado para a fuga aí dessa quadrilha. Só que no meio do caminho, eles teriam trocado por um segundo veículo e aí então eles conseguiram identificar nestas três pessoas que teriam participado aí desta ação. Eles realizaram então um cerco, já que eles identificaram que este veículo teria seguido sentido a cidade de Ubarana. Então lá eles conseguiram fazer esse cerco e pegar aí, né, essas três pessoas, esses três suspeitos que teriam envolvimento aí neste roubo em Ibirá. Na casa destas pessoas, os policiais encontraram uma garrucha calibre 38, 16 munições e ainda o celular de uma vítima, viu, Sandro? A gente tá vendo imagens, inclusive imagens aéreas, que ajudaram aí na localização, né, dessas pessoas. Ô Joyce, a polícia já sabe se essa quadrilha pode ter participado de outros roubos também? Sim, Sandro. Inclusive, na casa aí destes três, que são dois homens e uma mulher, os policiais encontraram produtos que foram aí roubados e furtados de outros locais, inclusive não só em Ibirá, mas em toda a região. Então, possivelmente, eles também podem responder aí por outros crimes, como, por exemplo, formação de quadrilha, furto, roubo, receptação. O caso foi registrado em José Bonifácio e eles estão à disposição da justiça. Era a profissão deles, né? Você sabe que muitos, né, estão envolvidos aí na criminalidade, são presos e saem e não fazem outra coisa. Dão muito trabalho para a polícia, para a sociedade. Portanto, aí, né, o êxito na detenção dessas pessoas, com a possível elucidação, esclarecimento de outras ocorrências. Parabéns à polícia aí, a gente noticia aí, fica feliz, né? Palmas aí, meu DJ, para a polícia, que tem realizado aqui na nossa região um excelente trabalho, dando um pouquinho de sossego para a população, que não aguenta mais. Só que prende três, prende quatro, surgem 10. Parece plantação de bandido, né, nesse Brasil. Meu Deus do céu. Muito obrigado, Joyce, pelas informações.